É legal. Ó. Peraí, pegou ali dois pra quê? Agora. Já deu, né? Então, eu botei só no modo treinamento. Ah, sair da partida. Confirmar. É. Um jogo interessante, né? Mas eu não quero o modo treinamento. Quero mata-mata. Agora vamos aqui, nível de recomendado, último óleo sobrevivente, mata-mata. Bora mata-mata, né? Mata-mata, bora mata-matazinho aqui, né? Battle Royale, dá pra ir, né? Welcome to Worms Rumble. Starting now!
Mataram. Era, papai. Nice. Tô sendo missão, velho. E agora? É rio, né? É maturada, velho. Ó. Pera aí. Ah, tava escondido, velho. Concha. Toma, vai, correndo. Jogo doido. Olha lá. Pra saber como é que eu ganho o live. Tem escudo, né, também. É coxinha, velho. Ele tá coxinha aqui, ó. Vamos pegar o carro? Sério? Tá não. Cara, Flex Power? Sério? Ó, ah, Flex Power, o cara botou aí. Como é que troca de arma? Pular? Ah, velho. Porra, toma. Ah, essa daqui que eu tava falando, velho.
minutinho. Saber como é que usa. Ah, lá o cantinho sozinho. Ai, comendo, parceiro. Eita. Tá lá que chega um pouco, né? Ai, comendo. Eita, sai fora, pivete! Ah, não deu não, a 12 é boa, velho! Ah, Zé Cortinha, velho! Oito segundos. Ah!